Só que eu passei o maior frio aqui. Hoje eu vou cortar lenha para fazer uma fogueirinha à noite, certo? Já até deixei aqui separado aqui. Já temos aqui um tronquinho para fazer uma fogueira hoje à noite, né, Luna? Vamos ver o que a Luna acha. Baita do tronco, né, tio? Troncão, troncão. A Luna tá aqui sossegada. Eu vou lá ver o meu lago, como é que tá, como é que ele tá, se as plantinhas cresceram. Vamos ver aqui, tem o passarinho voando. Hoje as plantinhas começaram a crescer um pouquinho mais, né? Só que para isso aqui virar uma floresta falta muito ainda, né? O sol vai ficando mais forte. Eu vou botar mais plantas em volta do meu lago. Planta feia, né? Nossa, essa planta aqui não, né? Essa planta aqui não, gente. Não, Rodrigo. Isso aqui é planta ornamental. Eu tenho umas plantas mais selvagens. Ah, esses matinhos aqui, ó. Os matinhos. Os matinhos. Oxe, Luna já tá aqui já. Sai daí, Luna. O que você tá fazendo aí? Vai pro sol, Luna. Não quero, tio. Vou fazer essa Luna se mexer um pouquinho. Ela tá muito forgada. Vem aqui, ó. Vamos tomar uma aguinha no laguinho, Luna. Aqui. Isso. Vou tomar uma aguinha. Vai se molhar, hein, Luna. Aí, ó. Ah, ela tá procurando um peixinho. Quer ver, ó? Vamos achar aqui um peixinho pra ela. Um peixinho pra ela comer. Tá de olho nos peixinhos. A carinha dela ali, ó. Ela tá só olhando ali. O que foi, tio? Não tô afim de comer peixinho, não. Então tá vendo só? Olha que situação. Tá lambendo a pata, nem aí. Os peixes ali, ó. Os peixes estão ali. Os peixes estão ali. Vai lá, Luna. Cata o peixe, Luna. Bom, enfim. Peixe é importante porque vai ter uma comidinha pra nós, entendeu? Uma comidinha. Dá uma olhada aqui, eu vou fazer um tibum. Uop, uop, uop. Tibum. Aqui, ó. Tem os peixinhos, tá vendo? Os peixinhos. E a Luna ali, ó. Os peixes só olhando ali, falando, esse gato vai me comer. Então pronto. Já tem um peixinho. A gente precisa melhorar essa floresta que tá. Até virar floresta parece que vai demorar bastante. Acho melhor começar já a colocar umas árvores mais possuídas aqui, sabe? Que até virar floresta aqui, amigo, vai demorar muito. Mas já tá começando a fazer uma certa sombrinha. Olha lá. E aí, Luna? Tá feio, hein? Quer saber de nada? Só que a minha missão hoje é diferente. Eu vou ter que passar a noite. O dia já tá começando a cair já à noite. Eu não vou passar frio não, porque eu dormi naquela floresta da última vez, vocês viram a animação, e passei um frio danado. Aliás, tá frio, né? O que eu vou fazer então? Eu vou cortar uma lenha. Cortar uma lenha. Eu separei aqui uns pedacinhos de madeira, né? A Luna já tá aqui, essa Luna tá em todos os lugares, né? Ela é quântica. Aí, tá aqui, vai ficar vendo. Eu vou cortar uns pauzinhos. Cortei o pauzinho, ó. E aqui já vem a primeira madeirinha. Vamos fazer uma fogueirinha. Você pensa que não, mas dá pra fazer fogueira aqui nesse programa, cara. É Lumion é paulada. Por enquanto eu tô trabalhando só com os objetos do Lumion, só para brincar, para me divertir, ambientar. Por exemplo, esses troncos eu peguei do 3D Warehouse, que é um site que você baixa arquivos do SketchUp, você exporta para formato FBX, alguma coisa assim, ou o próprio SketchUp ele importa no Lumion. Mas depois eu vou ter que usar o 3D Max para fazer objetos mais elaborados, aí o bicho vai pegar. Por enquanto eu estou só brincando aqui, esse aqui é um arquivo FBX, um tronquinho bonitinho, certo? Eu vou fazer aqui uma fogueirinha, certo? Cuidado aí, Luna, vai tomar uma paulada. Como um gato.
Pronto, só para pontuar aqui, né? O dia tá caindo, o sol tá se pondo, tá começando a ficar noite, aí ficou noite demais, o sol já tá se pondo, tem aqui uns efeitos, e eu posso acender meu foguinho para poder dormir hoje à noite na floresta, de maneira mais aquecida, né? Longe dos animais. Aqui escolho um foguinho qualquer. Você vê uma labareda, gente, peraí. Primeiro foguinho pequenininho. Acendi o foguinho aqui, tô aquecendo minha mão, tá tranquilo. Enquanto isso a noite vai caindo. Isso. Agora tá mais de acordo, né? Eu não acredito que os peixes sumiram, cara. Roubaram meus peixes. Olha lá os bichos ali. Olha lá eles aqui. A Luna tinha achado eles. Aqui, ó. Aí, Luna, obrigado por achar meus peixinhos. Achei meus peixinhos. Agora, eu não sei se o programa pega o peixe e coloca na fogueira. Vou tentar. Aumento o fogo. E vamos tentar colocar um peixe. Mas esse peixe aqui eu não gostei, não. Vou pegar esse bicho louco aqui. O peixe vem, cara, mas ele sai nadando na grama. Olha lá o bicho aqui, rapaz. Como assim? Ele tá nadando na grama, ele tá fugindo do fogo, filha da mãe. Volta aqui, cara. Volta aqui, cara. Diminuir um pouquinho o fogo e tal. Eu vou preparar aqui umas folhas para ele poder deitar e dormir. Então, cuidado para não pegar fogo, né? Nas folhas enquanto eu durmo, né? Aqui e aqui debaixo dessa árvore aqui, ó. Que eu vou deitar e ficar, certo? Vou deletar aquele tronco ridículo aqui, que não tem nada a ver, já utilizei ele. Vou botar a Luninha em cima do tronco, minha gatinha. Fica aí, Luna. E pronto. Tem o peixe que subiu, você viu, o peixe saiu pela grama, fugiu, peixe. Mas agora eu posso passar uma noite mais quentinha, né? Depois eu vou ver se eu acho esse peixe para poder comer o peixe, que eu tô morrendo de fome. E amanhã eu vou começar a criar minha cabana. Vocês aguardem. Vai ser sinistro. Fui. Vou tentar fazer uma animação aqui. Aguarde.